Fala galera, beleza? Canal MyPad na área e hoje trazendo mais uma combinação aí, mais um vídeo de combinação pra vocês, galera. Pois é, então você que já é inscrito, deixa aquele like, você que não é, se inscreva no canal, ativa o sininho para receber as notificações e também acompanhe o canal MyPad nas redes sociais, que vai estar aqui na descrição do vídeo pra vocês, rapaziada, beleza? Então a gente vai trazer uma combinação top pra vocês aí, 100%, galera. Não é 100% free, mas é 100%, tá? Dá pra vocês aí pegar facinho, facinho, esse mito. Embolou, galera. 79, muito bugado. Se eu precisar aí da Suíça, CA e jogador livre. Suíça, claro, lembrando que a região, tá? A nacionalidade região dele, Suíça, CA e jogador livre. Vocês vão estar pegando o Embolou. Ele tá muito top nesse PES 2020, galera, muito show mesmo, vale muito a pena. Ele evolui muito, galera. Ele é muito top, vale muito a pena, eu recomendo demais. Vocês estão pegando o Embolou, tá, pessoal? Essa combinação de hoje é muito topzera aí, velho, muito top mesmo. Pra quem tá montando seus times em bola prata aí pra brincar, que gosta de se divertir, jogar campeonato e tal, até mesmo para jogar no time principal, você upando ele, vale muito a pena pegar esse monstro. O contato físico dele, meu amigo, nem de longe é o que tá nos números aí, mas é muito top, ele é muito apelão. Então é isso, a combinação de hoje foi essa, espero que vocês tenham gostado, deixem nos comentários o que vocês acharam e até a próxima, se Deus quiser, fui!